Hoje a gente vai aprender de V. A letra? V. V. É de V. Muito bem. Vamos falar o nome dessas figuras aqui, ó. Vestido com V. Velo com V. Vulcão. Violão. Vaca. Isso. Vaso. Vassoura. Ventilador. Nessa fileira aqui de figuras, qual começa com a letra V? Vaca. Só esse? Não. Vê as outras. Esse. Que figura é essa? V. Qual é essa figura? V. É vaso. Muito bem. Ué. E nessa fileira aqui? Vulcão começa com carro. Vulcão começa com V. Carro. Carro começa com V? Não. Cá. Você falou carro. Não, eu falei que começam com V. Olha. A letra V. Vulcão é de V. E aí, vela com V. E ventilador é com V. É V. Ventilador. É letra V. Faz som de V. V. V com I é Vi. Vitor. Isso, de Vitor. V com A, Vá, de Vaso. vaso. Qual outro aqui com Vá? Esse? Esse é vestido. Vestido. Vassoura. V com A. E V com E? Ventilador. Muito bem. Olha esse daqui. Vestido. V com E. E V com I. Vi. Vestido. Não, vestido é com E. E aí, qual que é com Vi? Vi. V com I. Vi. Vassoura. Vassoura é V com I? Olha aqui a figura, gente. Qual dessas figuras é V com I? Vamos de novo. Vamos falar o nome das figuras pra gente ver qual que é V com I. Não é pra adivinhar, Estela. Presta atenção. V com I. Faz Vi. Qual dessas figuras... Vitor. Qual o nome dessa figura, Samuel? Violão. É V com I? Não, esse. Fala. Violão. É V com I? Não. Fala. Violão. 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 É V com I? É. É. Muito bem.